Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que mais de 18.500 médicos se inscreveram no Mais Médicos e cerca de 3.300 municípios registraram interesse em participar do programa. E quem tem pendências na inscrição tem até domingo para entregar os documentos exigidos pelos Ministérios da Saúde e da Educação. Estas e outras informações você vai ouvir daqui a pouco, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!